Oi, gente, primeiro vídeo de cabelo curto. Então, na realidade, há uns dias atrás eu escrevi um texto. Um texto que eu escrevi mais pra mim mesma. E eu fiquei muito impressionada sobre a repercussão dele, né? Um texto que tratava sobre o transtorno de imagem. Quando eu escrevi sobre isso, o que eu me dei conta? Que muitas mulheres sofrem de transtorno de imagem, né? Ou seja, se enxergam diferente daquilo que elas são. As mulheres, olha, quase a totalidade delas tem uma insatisfação permanente com o seu corpo, e que isso é uma das formas de opressão de gênero muito violentas, né? Eu, como muitas pessoas sabem, fui alguém que foi obesa até os 17 anos e eu nunca tive transtorno alimentar, né? O que são os transtornos alimentares mais comuns? Anorexia, bulimia. Aí eu fui tomando conhecimento sobre transtorno de imagem. O transtorno de imagem é algo que é provocado por várias coisas, né? A principal delas, eu sugiro que vocês vejam aquele filme que em português se fala Embrace, né? Que é Embrace, que é abraçar, que é um filme sobre transtorno de imagem, sobre como isso é construído pela indústria da moda, pelas revistas que constroem mulheres que não existem a partir dos softwares de edição de imagens, né? E como isso desperta uma insatisfação permanente da mulher com o seu próprio corpo e como a indústria sai ganhando com isso. Por exemplo, alguém diz assim pra mim, e isso é bem comum, tem uma gata entrando na filmagem, tem uma gatinha ali perto da filmagem que é a Laura, tá cheio de gatas hoje aqui. Alguém te diz assim, ah, mas isso não é verdade, tu não tá gorda, por exemplo. Quem sabe como eu tô, sou eu, não é ela, né? Mas tem uma hora que a gente precisa reconhecer que o outro sabe mais do que a gente, como a gente tá. E isso também faz parte do transtorno de imagem. Mas também eu desenvolvi algumas técnicas, algumas estratégias que eu descobri conversando com outras mulheres a partir das mensagens que eu recebi sobre isso. A primeira delas, parar de seguir todos os perfis que estimulam isso, que são gatilhos, né? Então, aqueles perfis de dietas que não existem, de perfis de pessoas que usam vários aplicativos para mudar a sua imagem, para parecer que elas são daquele jeito. Todos os perfis que, de alguma forma, fazem tu te sentir insatisfeita contigo mesmo, para de seguir no Instagram, no Facebook, em todas as redes sociais. Segundo, no Instagram tem uma ferramenta que é, tu vai lá e aperta nos três pontinhos e aparece, eu não quero ver mais esse tipo de publicação, né? Eu não quero mais ver tanto esse tipo de publicação, que faz com que o algoritmo não fique te gerando mais sofrimento, porque a tecnologia, ela tem isso, né? Eles sabem que um dia tu tá lá e tu quer, começa a pesquisar, e aí eles só te geram imagens e páginas e dicas parecidas com aquilo que são os teus gatilhos. Então, aperta no Instagram também, naqueles três pontinhos, não quero mais receber esse tipo de imagem. A terceira dica, que é a técnica de bater uma foto, né? E se olhar na foto. Por quê? Porque eu não me enxergo, né? Eu tenho um transtorno de imagem, então eu não me enxergo como eu sou. Então eu me olho na foto, aí eu vejo como eu tô de verdade. Reconhecer que eu não domino a minha própria imagem tem sido muito importante para eu entender que eu posso mudar. Quando a gente não tem autoestima, a gente precisa ter coragem. Então é preciso ter coragem para enfrentar os transtornos alimentares e de imagem e saber que a gente pode juntas vencê-los.